já tem passagem marcada, de Boston para Ponta Delgada, no aviãozinho da SATA. Eu já tenho passagem marcada, de Boston para Ponta Delgada, no aviãozinho da SATA. Mas eu só levo uma mala, pagar a segunda é muito cara, de mim eles não mamam nada. Mas eu só levo uma mala, pagar a segunda é muito cara, de mim eles não mamam nada. Tanto que a gente paga e nem sequer duas malas a gente pode levar. E tanto que a gente paga e nem sequer duas malas a gente pode levar. Se tiver peso a mais e uma delas fica para trás, eu então temos que pagar. Se tiver peso a mais e uma delas fica para trás, eu então temos que pagar. Eu não me importava de pagar se eles me dessem para o jantar e uma lagosta recheada. Eu não me importava de pagar se eles me dessem para o jantar e uma lagosta recheada. Eu até viajava de mês a mês, eu era o melhor freguês que um dia já teve a SATA. Eu até viajava de mês a mês, eu era o melhor freguês que um dia já tive a SATA. Eu antes de viajar da minha barriga eu vou cuidar e no restaurante eu como. Eu antes de viajar da minha barriga eu vou cuidar e no restaurante eu como. Eu vou me alimentar bem, porque senão no avião já sei que eu vou morrer de fome. Eu vou me alimentar bem, porque senão no avião eu já sei que eu vou morrer de fome. A comida que eles dão nem é o bastante para o meu cão, e é sempre a mesma coisa. A comida que eles dão nem é o bastante para o meu cão, e é sempre a mesma coisa. Se não for bacalhau é galinha, só com uma batatinha e um pedacinho de cenoura. Se não for bacalhau é uma galinha, só com uma batatinha e um pedacinho de cenoura. Eles só sabem oferecer o que a gente não quer beber, chá, café ou laranjada. Eles só sabem oferecer o que a gente não quer beber, chá, café ou laranjada. E o vinho é num copinho que só dá para um golinho, e o resto eles levam para casa. E o vinho é num copinho que só dá para um golinho, e o resto eles levam para casa. A gente morre de calor lá dentro, é verdade, as minhas gente, e vou-vos dizer agora. A gente morre de calor lá dentro, é verdade, as minhas gente, e vou-vos dizer agora. Olhares para a janelinha, tu vais ver que a ventoína está no lado de fora. Se olhares para a janelinha, tu vais ver que a ventoína está no lado de fora. Não quer ninguém ofender, mas a verdade eu quis dizer.
ser para desabafar meu coração. Não quero ninguém ofender, mas a verdade eu quis dizer para desabafar meu coração. Mas para a próxima viagem vou deixar as malas em casa e vou levar um garrafão. Mas para a próxima viagem vou deixar as malas em casa e só levo um garrafão.